Renovação de contrato no Botafogo. Salve torcida do Fogão. Seja bem-vindo ao canal aqui é Botafogo. Se você ainda não é inscrito, se inscreva e clica no sino para não perder nenhuma notícia do Botafogo. O Botafogo encaminhou a renovação de contrato de Mateus Nascimento, atualmente válido até o meio de 2023. O jovem deve assinar um novo vínculo de cinco temporadas, segundo a imprensa carioca. John Testor, dono da SAF do Botafogo, já havia adiantado que pensaria em um modelo de plano de carreira diferenciado ao garoto de 18 anos. O empresário antecipou que ofereceria períodos de treinamento junto ao Crystal Palace da Inglaterra e Lyon da França. Matheus Nascimento é visto como uma das joias do Botafogo. O atacante passou pelas categorias de base da seleção brasileira e já teve seu nome especulado no Real Madrid. Em 2022, ganhou espaço e disputou 34 partidas, anotando 7 gols e uma assistência. Qual sua opinião sobre a renovação de contrato do Matheus? Deixe nos comentários sua opinião. Esse foi o nosso vídeo. Em qualquer momento voltaremos com mais notícias do Glorioso. Muito obrigado por ficar até aqui.